Seja bem-vindo, Lívia. Boa tarde. Boa tarde, Daiane.
Juliana, o padre Cocal está na sala aguardando para aceitar ele. Boa tarde. Tá começando. Boa tarde. Tudo bom? Padre Cocal, seja bem-vindo. Muito obrigado. Como estão vocês? Que bom. Estamos bem, graças a Deus. Ah, tá bom. Eu também estou bom. Que bom. Boa tarde, Padre Cocal. Aqui é Roberto. Boa tarde, Roberto. Tudo bem? Tudo bem. Você me lembra muito quando eu fazia um curso no CIMI, anos atrás, um queniano que fez um curso comigo de indigenismo, que também era missionário da Consolata. Ah, como se chama ele? Steven, não? E foi, Steven. Ele era Steven, altão. Ah, tá. Na década de 90. Ah, tá. Mas que bom, bom conhecê-los. Boa tarde, Carol. Professora Carol. Boa tarde, Arivaldo. Oi, Roberto. Oi, Ari. Oi, Padre Cocal. Boa tarde. Boa tarde, Carol. Tudo bem? Tudo bem. Estamos aguardando pelo menos uns minutinhos o pessoal de Manaus começar a entrar também. E aí podemos começar. Ok. Ok. Não tem problema. E Ari, como é que está? Quando é que vem Roraima novamente, Ari? Oi. Beleza, e você? Tranquilo. Alô aí. Fui eu, Eduardo. Quantos graus aí, Eduardo? Hoje tá pouquinho. Torno de 29, mais ou menos. Ah, tá bom. É igual aqui. Pelo visto não é tão quente, não, como você acostuma, não. Eu respondo igual o André. Aqui na sala tá 18. Tá 18, né? Eu estranho muito quando eu vou na minha terra lá, que eu sinto a diferença, né? Quando eu vou em Teresina lá, que eu chego a diferença pra cá, eu quero voltar logo pra Roraima. Imagino. Teresina chega a 43, mais ou menos.
Eu vi que a Osânia está aqui com a gente. Queria mandar um beijo. Ei, Osânia, quanto tempo? Oi, Carol, para você, né, e para todos aí, boa tarde, um grande abraço aqui de Goiânia. Tô na estrada, por isso que tá difícil falar, o microfone tá desligado. Daqui a pouco eu chego em casa, aí a gente fala melhor, mas muito bom estar junto aqui com todos e todas, né? Saudades. Você tá bem, Carol? Eu tô aqui em Recife agora com a turma daqui. Oh, coisa você boa. Chegar, a gente se fala, sim. Tá, bem, joia. Bem tranquila, boa viagem. Obrigada, beijo. Boa tarde. Oi, Eduardo. Eduardo, olá. Roberto. Olá, padre. Tem um indígena guarau. José Lizardo. Ele está mandando mensagem se ele pode participar. Para mim seria bom a sim, participação pode, dele. Pode mandar o link para ele, padre. Ok, obrigado. Olá, chegou? E agora mesmo ele escreveu. Quem chegou aí de novo, abre um pouco a janela para a gente ver. Olá, Adis, boa tarde. Me escutam bem? Sim, tranquilo. Ok. Botou o fone agora. E aí, Roberto? Olha aí, tudo bom, William? Tudo bom, aqui está Marco também aqui. Oi, tudo bem, Roberto? Ô, Marcos, tudo bem? Bom que você faz dupla aí com o William, né? É quase a dupla palmeirense. Olá, diz hoje está em casa ou está no escritório? Estou no escritório aqui, perto de William e de Marco e da Cecília. Ah, Cecília também está aí, todo mundo. A Cecília ainda não entrou, né? Sim. Já está aí também? Boa tarde, Jamerson. Boa tarde. Tudo bem? Tudo em paz. Ah, tá. Seja bem-vindo. Ok. Boa tarde a todos. Boa tarde. Boa tarde, Jéssica. Maria da Graça também está aí. De onde é?
Algumas pessoas estavam com dificuldade de entrar, a gente reenviou o link para ver se melhorava. Então, já acredito que vão agora poder entrar e poderemos dar início. Boa tarde, Tamires. Tamires, do Serviço Jesuíta, também está conosco. Boa tarde, Luciana. Boa tarde a todos e a todas. Boa tarde, Roberto. Então, vamos agora, vamos aproveitar para começar. Quem foi entrando a Juliana, que está nos auxiliando a partir de São Paulo. Ela vai... Qualquer coisa, padre, precisar de partilhar algum... Ela disse que ia botar esse botão. Algum PowerPoint, pode partilhar diretamente daí, mas se quiser dividir em grupos, vou solicitar a Juliana, que ela é nossa técnica nessa... serviços. E... A partir de agora, eu quero fazer um agradecimento especial a todos e todas que aqui estão conosco, e entre equipes da Pastoral do Migrante, do projeto PCPR, e convidados e convidadas de várias instituições. Eu agradecer a Eduardo pelo contato direto com o padre Cocá, que eu tanto conheço de ouvir falar, mas agora já posso dizer que já ouvi e posso ouvi-lo também, né? E agradecer o afeto, o carinho desse cura, como diz muitos aí, pelo respeito aos povos indígenas e, de modo especial, ao povo Arau. E é com ele que nós vamos hoje e amanhã podermos contemplar e participar e dialogar com eles sobre esses povos que migraram pelo nosso território brasileiro, mas lembrando que a territorialidade dos povos indígenas não está dentro dessa perspectiva que é a perspectiva geopolítica do Estado, né? Eu tenho um professor meu de história, muito querido, Edson Silva, que dizia o seguinte: os povos indígenas não são do Brasil, eles são no Brasil, porque eles antecedem a presença do Estado. Então, a mesma coisa a gente pode dizer aos povos amazônicos, a todos os outros povos. Eles estão no, mas não são do, porque eles são anteriores ao Estado. A mesma coisa os povos do Delta do Amacuro e de outros lugares da América do Sul, né? E antes de passar a palavra ao padre Cocá, eu acho que seria interessante que cada um de nós pudéssemos dizer nosso nome, de onde estamos, de onde falamos, e se é do SPM, se é de outra instituição,
abre o microfone, abre o quem puder abrir o vídeo, diz seu nome e a gente depois passa a palavra ao padre Cocal e ele vai dizer mais ou menos como é a dinâmica do dia, o que é que ele precisa também daqui para a gente interagir. E como sempre, as plataformas têm limitações, mas tem também essa qualidade de botar gente do Brasil inteiro no mesmo lugar ao mesmo instante, né? Já podemos contar com 28 pessoas na nossa sala e em vários lugares. Eu não sei se o pessoal de Tabatinga conseguiu conectar. Lá sempre tem muita dificuldade de conexão, né? Mas eu posso abrir a palavra para que cada um possa se apresentando. Abre o... Quem já está com a câmera aberta é só se apresentar, dizer de que lugar está falando, de que local. Boa tarde. Boa tarde a todos e a todas. Meu nome é Luciana Florencio. Estou contribuindo na Cáritas Brasileira Regional Nordeste 2. É um prazer conhecê-lo também, Padre Cocal, e a todos, né? Que aos poucos aqui a gente vai trocando. Bom trabalho para todos. Boa tarde, eu me chamo Arivaldo, faço parte da equipe do SPM Nordeste, estou contribuindo na coordenação de um dos projetos do SPM Nacional para migração e refúgio no Brasil. Estou falando aqui de Jacumã, na Paraíba. Então, boa tarde a todos e todas. Meu nome é Eduardo, sou aqui de Boa Vista, Roraima, faço parte da coordenação da Diocese de Roraima e atualmente articulador do projeto PCPR, aqui no estado de Roraima. Oi, boa tarde a todos e a todas. Eu me chamo Rosana e falo aqui de Manaus, né? Faço parte aqui da Pastoral do Migrante aqui na Arquidiocese de Manaus. Boa tarde, eu sou a Daniele, sou daqui de Manaus e faço parte do projeto também. Olá, boa tarde a todos. Meu nome é André, sou de Manaus. Também estou na Pastoral dos Migrantes. Boa tarde, meu nome é Mônica, sou aqui de Manaus, faço parte da equipe da Pastoral do Migrante. Olá, boa tarde, meu nome é Jéssica Moraes, também trabalho com o projeto PCPR na parte de comunicação social. Sou, bom, nacional, né, na verdade. Boa tarde, gente, eu me chamo Juliana e faço parte aqui da equipe da Secretaria do SPM Nacional. Estou aqui na assessoria técnica escondidinha aí. Bom encontro para vocês. A nós, né? Boa tarde para todos e todas. Sou Zânia, do SPM Nacional, moro em Goiânia. Boa tarde, meu nome é Orlari, faço parte da SPM, o projeto PCPR, em Boa Vista, Roraima. Oi, boa tarde, gente. Meu nome é William, sou assessor administrativo do projeto PCPR, que é o Serviço Pastoral do Migrante, em Boa Vista, Roraima. Oi, boa tarde. Meu nome é Marcos, eu sou voluntário da Pastoral do Migrante. Pertenço ao projeto de PCR. Boa tarde a todo mundo. Eu sou Mona, sou articuladora local aqui da Cáritas, em Recife, Regional Nordeste 2. Um prazer, bom trabalho a todos. Boa tarde, eu sou Victor Santos, sou da SPM Pernambuco Paraíba. Vendo aí muitos rostos conhecidos. Padre Cocal, um prazer conhecê-lo. Venho ouvindo falar muito do senhor. Vai ser muito bom te ouvir hoje. Obrigado pela presença. E José, olá, tudo bem? Os companheiros, como vão? Sim, boa tarde, me escuta? Escutamos.
Buenas tardes, sí. Mi nombre es José Lizardo Moraleda, venezolano. Ahora en este momento estoy durmiendo aquí en Marañón, Azailandia. Saludo, padre Cocal, saludo a la profesora Carol, Víctor. Un inmenso día, una inmensa tarde el día de hoy. Saludo para todos. Gracias. Oi, eu sou Carol, sou professora da Universidade Federal de Pernambuco, moro em Recife, sou parceira do Serviço Pastoral dos Migrantes também. Um prazer estar de novo com o senhor, padre Cocal, um prazer vê-lo, José, quanto tempo, e bom trabalho para nós. Boa tarde, meu nome é Mayra, eu faço parte da coordenação da SPM Roraima e também faço parte do projeto PCPR como assistente de proteção social. Boa tarde, eu sou Andrés, faço parte da equipe Pernambuco Paraíba do projeto PCPR, apoiando a SPM, e um prazer conhecer o Padre Cocal e a todos aí, um abraço também. Bom trabalho para nós. Boa tarde a todos. Meu nome é Jamerson, né? Eu falo aqui de João Pessoa, Paraíba, e venho já um bom tempo acompanhando o oral aqui em João Pessoa, sou pesquisador, antropólogo, e estamos juntos aí. Boa tarde, eu sou Raíra, sou da SPM, da equipe do PCPR e estou em Recife. Boa tarde. Boa tarde, eu sou da Iene, também sou da equipe SPM, Pernambuco, Paraíba. A Tamires escreveu dando boa tarde e agradecendo que ela está com problema no microfone. Depois ela, se resolver, ela pode interagir. Mas alguém não se apresentou ainda? Oi, gente. Boa tarde. Eu me chamo Camila, tá? Eu atuo em Roraima, nos abrigos com a população Warau e Enipá, e mais uma vez obrigada, Cocal, pela sua disposição de estar cada vez mais ensinando aqui a gente nesse ciclo. Obrigado. Boa tarde, eu sou a Cecília, aqui de Boa Vista, faço parte do SPM, e eu sou articuladora local aqui de Boa Vista, Roraima. Mas alguém que falta? Deixa eu ver aqui um dos nomes que me aparece que ainda não se apresentou. Tem Maria das Graças. Eu não estou vendo na lista de apresentação. Eu não sei, às vezes é outro nome que está usando isso. Roberto, ela colocou sua apresentação aí nos mensagens, igual que a Tamires. Ah, obrigado, Mayra. Estávamos com duas companheiras também do Ceará, mas que eu acho que caíram, talvez voltem. A Lívia e a Jamila, que são da Secretaria de Proteção e Direitos Humanos, Proteção a Migrantes e Refugiados, em Fortaleza, de onde a gente esteve essa semana dialogando a constituição de uma casa do migrante, uma nova casa do migrante lá em Fortaleza, que será Casa Maria, Mãe dos Migrantes, na providência de Deus. Você me chamou, bicho? E como você me chamou? Eu disse, gato. Ok. Quem for chegando depois, a gente apresenta. Padre Cocal, é com o senhor agora, esse momento.
Mais uma vez agradeço a essa, a este, Hermana, este me... momento mágico da tarde que a gente sonhou isso. Vitor e os demais aqui presentes pensamos e desejamos com tanta profundidade que o Cocal tinha tempo para nos atender. E assim a gente começa um ciclo de formações que depois apresentaremos as próximas pautas. Desde já, muito obrigado em nome do Serviço Pastoral dos Imigrantes e vamos, sem mais delongas, passar a palavra a você. Muito obrigado, Eduardo, muito obrigado, Roberto. E tem aqui pessoas que, com quem tem compartilhado, não? Alguns momentos do trabalho lá em Boa Vista, Camila, Tamires e algumas outras pessoas. Também temos aqui a presença de José Lizardo Moraleda. Ele não é venezuelano, ele é guarau. Ele se apresentou como venezuelano, mas é guarau, não? Então, é uma presença também enriquecedora, né? Que pode ajudar para também muitas perguntas que podemos ter nesta apresentação, neste compartilhar, não? A outra coisa é que eu não falo bem no português, então vamos falar portunhol, dá para entender. Se vocês não entendem, tá, podemos parar um pouquinho para esclarecer melhor, não? Terceiro, também vou compartilhar um pouquinho da minha experiência, não? Porque eu compartilhei diretamente nas comunidades indígenas, na comunidade de José Lizardo Moraleda, na Bassanuca. Lá eu estive 8 anos compartilhando com eles. Então, muitas coisas que vamos falar são da experiência minha, mas também da história que também conheço um pouquinho, história que tenho leído um pouquinho. Então, vai ser como compartilhar a experiência, mas também a experiência de outras pessoas, autores que escreveram, não, esta história. E com a presença aqui de José Lizardo, eu acho que pode ser também bom, não, a sua participação direta. Hoje, vamos compartilhar 3 momentos da história de Guarau, como uma palestra, não? Então, e depois, algumas perguntas que vocês têm ali, o Celizardo pode me ajudar, não, para responder algumas perguntas. Amanhã, que é sobre os desafios, vamos construir juntos os desafios. Eu tenho algumas listas dos desafios, não? Porque eu estive em Manaus, estive pouco tempo, 2 semanas. Estive em Manaus no mês de setembro de 2019. E depois em Roraima, em Boa Vista, Pacaraima, estive mais tempo, não? Boa Vista estive de janeiro 2020 até agosto 2020. Então, conheço um pouquinho a realidade dos abrigos, a realidade da luta dos guarau que viviam, que moravam lá em Caubanoco, não? Então, tem alguns desafios que eu tenho anotado, não? Mas vocês também que trabalham diretamente com os povos indígenas, migrantes da Venezuela, podem também ajudar na construção. Mas também acho que não vamos parar somente com os desafios,
mas também construir juntos algumas propostas, não? Algumas propostas como podemos afrontar esses desafios. Com esse preâmbulo, posso já entrar no matéria de nosso compartilhar hoje, não? Vamos, vou apresentar com a ajuda de slides, porque é mais fácil para mim, como falava para vocês. Eu não falo bem o português, mas o português, sim, falo mais ou menos, então, daí para compreender. Rara Yaquera prepara sua flecha, atira, mas não dá certo. Ele era o melhor caçador da comunidade e é por isso que o chamam de Bom Braço. Mas dessa vez não acertou e também perdeu a flecha. Ele procurou e não conseguiu encontrá-lo. Não encontrando a flecha, Rara Yaquera volta à comunidade e conta aos sábios o que aconteceu. No dia seguinte, ele procura novamente e encontra a flecha afundada no chão entre os arbustos. Ele tenta tirar a flecha, mas percebe que é muito difícil. Usando muita força, ele finalmente consegue retirá-lo e percebe que a flecha tinha deixado um buraco no chão. Quando ele olha pelo buraco, ele vê lá embaixo uma terra cheia de rios, buritis e muitos animais. Novamente, ele corre para a comunidade e conta ao Isimo o que aconteceu e o que viu. Eles convocam uma reunião da comunidade, selecionam algumas pessoas e as enviam com essas instruções. Descubra o que está acontecendo e depois volte. Ao voltar, eles disseram aos sábios tudo o que vislumbraram na nova terra. Muitos animais, buritis cheios de fruta, rios cheios de peixes. Convocam novamente uma reunião de toda a comunidade e decidem que toda a comunidade irá para a terra abaixo. Eles dão ordens estritas sobre como descer. Nós vamos fazer uma corda e, através dela, iremos para a nova terra. Aqui passamos fome, enquanto lá embaixo há muita comida. Todos nós vamos descer, mas as mulheres grávidas descerão por último. Eles fizeram uma corda longa com fibras das folhas de buriti. E com ela, eles começaram a descer. Rara Yaquera, desça. Eles descem e descem, homens fortes, mulheres também. Eles descem para a nova terra. Tudo estava indo bem, até que uma mulher grávida esgueirou-se entre aqueles que estavam descendo, mas ficou presa no buraco e não conseguiu sair ou descer. Pularam em cima dela, tentando ajudá-la, mas não deu certo. Muitos tinham baixado, mas os bons do Isimo ficaram lá no céu. A barriga da mulher presa se tornou Hoponakura, a estrela da manhã. Então, quando ela olha pela manhã, é hora do varal se levantar e começar a trabalhar. Os que desceram começaram a explorar a terra e encontraram comida abundante, rios e rios, todos cheios de peixes, muitas selvas de buriti, e começaram a viver juntos, semeando, pescando e colhendo frutas. Eles passaram algum tempo aqui embaixo e depois tentaram subir, mas não conseguiram porque o buraco estava coberto.
assim começamos a povoar esta terra. Rara Yakera, por possuir muito poder, tornou-se um vice-dato. Seu poder vem dos Vicimo, que ficaram acima, mas eles deram a ele poder para curar doenças. Quando os Vicimo, que ficaram lá em cima, querem tomar um aral, eles enviam rebus que trazem diarreia, febre, vômito e outras doenças. Os Vicimo têm poder para parar a fúria dos rebus. É assim que os avós nos dizem como chegamos a essa terra. Tanetanai. Muito obrigado, Carol. E essa é, decimos assim antropologicamente, o mito da origem do povo Guarau. Talvez é um mito diferente de muitos povos indígenas, porque eles deixam de cima das nuvens, do céu, podemos dizer, para baixar aqui na terra, e aqui começa a sua vida. Eu acho que é importante esta história, esta narrativa, este mito, porque é a chave para interpretar diferentes acontecimentos importantes na vida do povo. Todos os povos, meu povo também lá no Quênia, temos nosso mito de origem, que é a chave para interpretar os acontecimentos mais importantes de nossa vida. O término namonina indica o início da vida por fertilização, o crescimento, para falar do início de um feto, é a germinação da semente, ou namonina, o término namonina é sempre usado. Para começar a vida, por exemplo, da planta, usamos este término namonina. Então, é importantíssimo, é uma chave importante na interpretação da vida do povo Guarau. Historiadores dizem que os Guarau têm entre 8 mil e 9 mil anos no Delta Amacuro, lá em Venezuela. Agora vamos ver um pedacinho de como é a vida dos Guarau, como eles até agora interpretam a sua vida ali em Delta de Orinoco. Mas primeiro vemos um pouquinho onde está a ubicação desse povo. Este é o mapa do da Venezuela, não? E aqui neste ponto, estão os Guarau. Esse é o estado Delta Macuro, que tem aproximadamente 42 quilômetros quadrados. Dos 42 quilômetros quadrados, os Guarau ocupam aproximadamente 30, 35 mil quilômetros. Então, é uma presença considerável, mas neste momento estamos falando de 48 mil aproximadamente, segundo o último censo feito no ano 2011. O estado tem total de população de 120 mil, mas a capital, que é Tucupita, tem quase 70% da população de todo
o el estado. Porque la primera, primer momento para mí en la historia, ya hablando de historia como un momento documentado, ¿no? Es la llegada de los misionarios. Y los primeros misionarios que llegaron en la tierra de los Guarao son los capuchinos, franciscanos capuchinos, que llegaron en el año 1925. Entonces, es una historia muy, muy reciente, ¿no? Una historia que ainda no tiene 100 años. Pero tuve también algunas expediciones misioneras de los padres jesuitas, ya en el año 1682, el padre Joseph Gumilla, que hizo muchas cosas en la expedición de Venezuela, él escribe este libro, El Orinoco Ilustrado y Defendido, que va a ser como la primera historia, la primera documentación de la vida en el Delta de Orinoco. Él habla en ese libro ya de los pueblos Guarao. En el siglo XVII, el gobierno intentó dominar las poblaciones Guarao. Y eso resultó en las migraciones Guarao para el Suriname y algunos que migraron a Trinidad, no, a Guyana inglesa. Mas hasta ese tiempo tenemos solamente algunas documentaciones breves de la presencia Guarao. Ahora, este mapa muestra la presencia ya documentada desde 1925 con la fundación de la primera misión, que es la misión de Araguaimuco. Tenemos mucha gente de Araguaimuco en Teresina, tiene una presencia considerable. En Boa Vista también tenemos mucha presencia de los Guarao de Araguabisi. También en Manaus no son muchos, mas tenemos también la presencia. En el año 1928 comienza ya decimos aquí, así, método de evangelización, que fueron escuelas internas o internados que comienzan precisamente en una comunidad que se llama Barima, entre el pueblo Guarao. Ahora, con eso entramos ya en un video para... En un video para ver un poquito cómo el pueblo Guarao percibe a su presencia en esa tierra en ese momento. ¿Se escucha bien o son? ¿O no? Por enquanto está sin son para gente. Ah, está sin son. Oh, un momentito. Ahora acho que sí, ¿no? Sí, está funcionando. Está. Ahora sí, escucha. En el estado
Delta Amacuro vivimos una cultura milenaria. Ubicados en el Bajo Delta, en más de 300 caños aproximadamente. Las comunidades indígenas en Palafito, el Moriche, el Agua, la Curiara, el Mangle, la Palma de Temiche. Cada uno de esos elementos implica para nosotros una magia espiritual. Un encuentro con la naturaleza, un encuentro con nuestros espíritus, con nuestros ancestros. Cada cosa implica una poesía desde nuestra cosmovisión indígena. Los sentimientos de cada hombre, de cada mujer guarao, de cada niño guarao, al sentarse en el puente de un palafito y mirar el horizonte, es una poesía mágica que sus recuerdos primero son para nuestros aborígenes, son para nuestros abuelos y nuestros ancestros que vivieron muchísimos tiempos en esos palafitos, en esas aguas, recorriendo las montañas, recorriendo los morichales, los manglares. Que conserva la naturaleza a través de la oralidad, a través de nuestras expresiones dancísticas, a través de nuestras expresiones rituales. Nuestra cultura se conserva y se conservará para siempre mientras existan hombres y mujeres con una identidad y con un sentimiento propio de nuestros pueblos indígenas guarao. Según nuestros abuelos, la música es el compartir de la dinámica de nuestro trabajo, de nuestro día a día. Así es la poesía insertada en esta música. Es como se conectan con la naturaleza y ese mundo cosmogónico de donde ellos vienen. Según nuestra mitología, venimos de las nubes. Allá están nuestros ancestros, allá están nuestros abuelos, nuestros dioses que nos miran con los niños, con las madres, con las artesanas, con los pescadores, con esos hombres y mujeres guarao que en algún momento dieron sus vidas por conservar la naturaleza y conservar el mundo mágico del guarao. Y siguiendo ese mito, esa historia del pueblo guarao, es importante para mí la pendularidad del movimiento o de la migración guarao. Aquellos que bajaron aquí en la tierra intentan voltar la no céu, nas nuvens, mas não podem, porque têm dificuldade para subir. Então, é uma chave importante para saber que para o povo guarau, a terra não tem limites. Podem ir, podem baixar, podem subir, mas sempre tem conceito que a terra inteira, quando em lugar não tem condições de vida, então vão a outros lugares. No ano 1925, como dizia, começa a presença dos missionários. Este é o padre Júlio, um dos mais grandes missionários entre os guarau. Eu conheci a ele, ele faleceu há um ano, apenas um ano, 8 de janeiro de 2020, ele faleceu.
Ele escreveu muito, muito, muito sobre a cultura guarau. Estuvo mais de 50 anos vivendo com os guarau. Então, uma das autoridades, se podemos dizer assim, em quanto à cultura guarau. Ele fala assim, da importância das missões na história do povo guarau e da Venezuela. Elas constituem fenômeno religioso, político e social de grande importância e interesse. Então, não tem como entender a história do povo guarau sem esse momento das missões. O método de evangelização foi esse método de internados, escolas, onde eles buscavam meninos, meninas das comunidades, das famílias, e eles viviam, moravam ali na missão com os meninos, as meninas, ensinando muitas coisas. Não há como entender essa história. As crônicas das missões mostram uma história tecida por uma agência compartilhada entre os guarau e os missionários, não? Mas ao começo teve também muita, muita resistência dos povos guarau a esse método de evangelização. Mas depois foi um método importantíssimo até para o governo. O governo vai promulgar a lei das missões, que vai ser impulsado precisamente por os missionários em todo o território da Venezuela. As crianças, as dificuldades que eles tiveram com os internados, se mostra em uma entrevista que fizeram a dos guaraus que estiveram lá nas missões nos anos 40, Pedro Ojeda. E ele fala de essas dificuldades. Primeiramente, as crianças internas morreram, mas também morreram muitos missionários, não? Que alguns, segundo ele, foram missionários cegos, presunçosos. Eles não mediram os riscos desse método de evangelização. Trabalho que os guarau aprenderam nos internados foram, mais que todo, trabalho agrícola. Começaram a cultivar milho, mandioca, macaxeira, arroz, café, banana, frutas, galinhas, ter galinhas, porcos e gado. Até agora, comunidades como a comunidade de Araguaimujo têm agora muitos, muitos búfalos até neste momento. Também os internados foram precisamente projeto do governo. Como dizia, a Lei das Missões, que foi promulgada no ano 1915, vem sendo instrumento importante tanto para os missionários como para o governo, na governança, se podemos dizer assim, na governança dos povos indígenas. Foi uma forma de controle, não, do governo. Os missionários, talvez inocentemente, não, começaram a aplicar a lei sem saber que era um instrumento de controle do governo. Os graduados das missões formaram novas comunidades. Os avós de José Lizardo foram os fundadores da comunidade de Navasanuca, por exemplo. O último internado em Araguaimujo fechou no ano 1995, 96. Então, estamos falando de uma história muito, muito recente. Eu vou deixar este slide, não? Porque acho que é importante também. Tenho aqui umas referências que podem ser de muito para as pessoas que
que quieren aprofundar un poquito en esta historia, ¿no? Ahora, segundo momento de esta historia documentada, podemos mencionar. Eu chamo Canaro a Rotana, o momento que começa a invasão da terra dos Guarau. Essa invasão começam também as migrações. Fecha importantíssimo na história dos Guarau em 1965, porque esse ano começa o projeto de desenvolvimento do governo que se chama o fechamento do Rio Manamo. Neste decreto de dezembro de 1960, se cria essa cooperação, CVG, Cooperação Venezolana de Guayana. O governo decide transformar Delta Macuro no principal fornecedor de agroalimentos para a Guiana venezolana. Isso foi para dizer não foi a verdade, não, deste projeto, mas foi o motivo que o governo deu para este projeto. Mas a verdadeira motivação foi facilitar a exploração do ferro na Guiana venezolana. Construíram uns diques para permitir manter o nível do rio Orinoco sempre no topo, porque até esse tempo, quando começou a exploração de ferro na Guiana, na década dos 50, então o problema que o custo de transporte era muito, muito elevado, porque as grandes barcas não podiam passar por o rio Orinoco. Então, o governo engana com um projeto que supostamente que era um projeto, um projeto agrícola, mas a motivação principal foi este. Do fato, no primeiro ano, depois do fechamento desse Caño Mánamo, no ano 1966 e 67, três principais companhias transportavam o ferro da Venezuela a Estados Unidos. Não sei como se diz ahorro, alguém que fala bem português e espanhol. Ahorro. Alguém sabe o termo para dizer ahorro em português? Poupar. Poupança. Porque poupança. Ou passa. Poupança. Sim, os gastos de transporte baixaram quase com 60% em 2 anos. Então, aqui descobrimos o motivo principal do fechamento desse rio Manamo. Este é um documental muito, muito importante. Tenho aqui o link. Vou mostrar para você somente um pedacinho deste documental. É um documentário de 42 minutos. Então, para mim, é importante para conhecer a verdadeira história, porque é um documentário bem, bem feito por antropólogos, sociólogos, advogados, se diz, não? Então, é muito, muito profundo. Se vocês têm tempo para olhar, será muito importante. Agora, vamos somente ver como 5 minutos desse documentário para
ver as consequências, os efeitos negativos de este projeto de fechamento de Caño Mana. Abandonaban, migraban de unos sitios en otros. ¿Ten son, no? ¿Está escuchando? Sí, se escucha. Da. Encontraban cherías completamente quemadas. Y así una y otra y otra. Algunos se lo comían los zamuros, otros cuando no se podían valer se lo comían los tigres, otros han botado en esos manglares porque la fuerza no les daban para llegar a puntos habilitados. Usted sabe que el indio trabaja para comer, ellos cogen aquello para todo, pues. Pero al menos vivían de sudor. Ellos vivían y trabajaban. Y no le estaban mandingando un medio a nadie. Iban a llegar donde se les podía ver, pero la mayoría eran tan débiles. Ellos morían en las verbas, morían en los caños, morían en esos manglares. Comió y engordó por causa de cadáveres de indios. Me consta porque los vi en la boca de los tigres. Que los tigres se los comían en la huerta de Yabajibaca. Ahí se los comían como comer tigres corderos, así mismo comían indios. Y entonces no les quedó el arroz, no les quedó el ocumo, los árboles envenenados por el agua salada. No les quedó el peje porque también murió todo. Un círculo de muertos. Por todo, de 3.000 tipos de indios. Y eso trajo como consecuencia la desintegración familiar del guarao. Al migrar unos a un sitio, otros a otro. Realmente parecía que el desarrollismo compensara todo el daño posible que se estaba haciendo a la población aborigen. Ahí no hubo, no se manifestó ningún interés o prácticamente ninguno por todo lo que estaba sucediendo en las comunidades indígenas, por las muertes, por el hambre, por todas las atrocidades, porque sencillamente era el desarrollo inevitable, el desarrollo obligatorio para el país. Ahí está, se le murió. A aquella se le murieron tres. A aquella otra dos. A esta también se le murieron tres. Antes, el agua corría normalmente y había mucha pesca. No se nos perdían las cosas. No éramos pobres. Tratamos de sembrar algo cuando se retiran las aguas un poquito, pero al volver la creciente se pierde todo. Todos mueren por culpa del agua, por haber cerrado el caño. Ahora no crece nada. Todo se inundó de agua sucia, salada, que no se puede beber.
Nuestra gente está sufriendo un hambre terrible. Nuestros niños se enferman, mueren con dolores, fiebres y vértigos. También se acaban los viejos. Todos mueren por culpa del agua mala, repugnante y salada. No nos queda sino el hambre y abandonar nuestras tierras. Es la primera o primer acontecimiento más triste en la historia del pueblo guarao. Las consecuencias de ese fechamiento del río Manamo. Tal vez hasta ahora el acontecimiento más triste de toda la historia. Un ecocidio sin precedentes en la historia, no solamente de los guarao, mas también de Venezuela. Yo comparo solamente con el proyecto en la actualidad de arco minero que en la actualidad está desenvolviendo el gobierno de Maduro en este momento. El etnocidio se calcula 3,000 muertes de los guarao en un tiempo que la población guarao no era más de 9,000. Entonces, estamos hablando casi de... Estamos hablando de casi 30% de la población que fue afectada. Invasión progresiva de la tierra útil por parte de los fazendeiros comienza también en este preciso momento. A migración a ciudades, como vemos en ese documentario, muchos comienzan a migrar porque la tierra no produce, porque no tienen condiciones de vida. Comienza también en ese momento, podemos decir, a presión ideológica de parte del gobierno para impor a los guaraos un modelo de cultura que no es de ellos. Segundo momento es la invasión industrial de la tierra de los guarao. Es una invasión paulatina, una invasión que comienza en el año 1953. Até os primeiros anos da década de 1980. Começa com um aserradeiro, não sei como se chama, para fazer a madeira, uma empresa, uma indústria madeireira. Esta companhia chega a ter basicamente o controle total da economia guarau. No ano 1961, a terra produzia muito e os mesmos guarau tinham a maior parte da produção. Historiadores falam
de quase 70% que estavam nas mãos dos Guarau, cooperativas, eles tinham cooperativas. Mas quando se fecha essa indústria madeireira, no ano 1979, já a produção Guarau, nas mãos deles, tinha baixado a menos de 10%. Então, toda a atividade econômica na terra dos Guarau era controlada, basicamente, desta indústria. Outra empresa que começa também é a indústria palmiteira. Uma companhia chamada Tiquire Flores começa a explorar as palmas de Buriti nessa zona. O testemunho de alguns deles diz: o trabalho foi muito difícil e nada foi ganho. Então fui a Barrancas para trabalhar como pescador, como os pescadores crioulos. Alguns dos Guarau deixaram os canos para conseguir bom trabalho. Quando se fecha a indústria, no ano 1979, começa essa migração do povo Guarau. De fato, a comunidade de Barrancas, que temos muitos dos que vieram de Barrancas no Brasil, neste momento, eles começaram a vida em Barrancas no ano 1981, depois que fechou, se suspendeu as operações destas duas indústrias. La Fé Wilber e Cecília, e Wilbert Wenner, que são casal, escreveram esse livro, La Mujer Guarau, de Recolectora del Tana a Recolectora Urbana, no ano 2008. Não? Eu lembro ainda quando eles estiveram lá fazendo a sua pesquisa para escrever este livro. Alguns momentos eu estive com eles nas entrevistas, então lembro ainda como a gente lembrava, e eles chegam a essa conclusão. Acostumados ao trabalho assalariado, e dispunha dos meios econômicos que lhes permitiam atender às necessidades mais prementes. Eles, lenta, mas firmemente, empreenderam uma migração para os centros urbanos mais próximos, especialmente Barrancas e Tucupita. Começam já essa migração, já de uma forma, vamos dizer assim, firme. No ano 1991 e 92, aconteceu uma crise, dizemos assim, de saúde, por causa de cólera. Eu chamo esse episódio, não? O táxi perdido, porque uma das pessoas que entrevistei dizia que tomaram as mostras para levar ao laboratório, não? Mas o táxi não chegou a Caracas com as mostras. O táxi se perdeu no caminho. Então, o governo, o Estado, estuvo totalmente ausente nesse tempo. Morreram mais de 500. Agora não. 5 por 100. ¿500? No, lembro como se dice en portuñol, ¿no? Más 500
500. Morreram. Eu lembro ainda, no ano 2009, o Celizardo também lembra, não? Porque outra vez, outro táxi foi perdido. Neste ano, eu estive lá na comunidade de Navassanuca. E com os outros missionários, e um antropólogo, Charles Briggs, e a sua esposa, que é médico, que é doutora, que estiveram lá. Eles são da Califórnia, mas estiveram lá nesse tempo. No quaderno, no diário da missão, nós tínhamos 39 crianças que morreram nas diferentes comunidades, lá das comunidades Guarau. Então, o pai de José Lizardo foi uma das pessoas que foram até o Ministério da Saúde em Caracas para perguntar de que estão morrendo as nossas crianças. Outra vez, Thomas, para o laboratório, se perderam pelo caminho a Caracas, no ano 2009. Então, se repite a mesma história. Desde esse ano, 1992, com a crise de cólera, migrações temporais para as cidades de Caracas, Valência, começa. De fato, meu primeiro contato com o povo Guarau foi no Parque dos Caobos, na cidade de Caracas, onde eles iam, permaneciam, moravam ali nos parques, algum tempo, um mês, dois meses, pedindo roupa, pedindo alimentos, pedindo dinheiro. Essa costumbre começa precisamente esse ano, 1992, com esse acontecimento da cólera. Charles Briggs e Clara escrevem neste livro, Stories in the Time of Cholera, escrevem a epidemia de cólera de Venezuela. Nessa epidemia, deixou cerca de 500 mortos entre a população Guarau. A comunidade mais afetada foi a comunidade de Mariusa. Temos muita gente de Mariusa em Manaus. Em Manaus, acho que Tarumã 1, abrigo de Tarumã 1. Aí estão ainda os Guarau de Mariusa. Também em Natal. Natal queda em Paraíba, não? Acho que sim. Em Natal, temos... Natal é próximo a Paraíba. Em Paraíba, sim. É próximo. Lá também tem... É Rio próximo. Grande do Norte. Ah, Rio Grande do Norte. Ah, ok. Ali temos o grande Aníbal, não? Aníbal Pérez, que é um grande líder guarau, que é de comunidade de Mariusa, que foi a comunidade mais afetada nesse tempo. Não, vou parar um momentinho, não? Porque agora quero entrar na história moderna, na história contemporânea, na história que começa no ano 1999, com a nova república, a República Bolivariana. Então, vou parar um momentinho e, não sei, podemos compartilhar um pouquinho, se tem alguma pergunta, alguma impressão até agora desta primeira, desta parte que tem compartilhado. Daí para entender meu portunhol. Okay. Obrigado. Não sei se Roberto ou Eduardo coordena um pouquinho para compartilhar, se alguma tem alguma impressão, alguma pergunta.
Bom, eu deixo para os companheiros e companheiras poderem fazer alguma indagação, alguma pergunta, podem se manifestar, e aqui a gente se manifesta no chat, e aí a gente vai passando um pouco, e depois a gente retoma para a continuidade da fala. Quem se inscreve primeiro para alguma pergunta? Tem aqui um comentário de William, muito impressionante a história desse povo. Alguém se habilita a fazer alguma pergunta? Alguém falou aqui do lixão de cambalache. O cambalache também começa nesse momento, não? Cambalache é uma comunidade fundada em um lixão, não? Onde tem os resíduos da indústria de ferro em Guiana, não? E a comunidade vive do lixo. Eles excavam no lixo para depois vender, não? Vender as coisas que se podem vender. Essa comunidade existe até agora. Até neste momento existe a comunidade de Cambalache. Há bem pouco tempo, essa semana passada, uhum. Na verdade, tem acá um venezuelano criolo, que vive com outras pessoas Warau acá, em La Casa de Johnny, que falava para nós outros sobre este lixão, cambalache. E, bueno, resumidamente, ele falava sobre o crescimento deste lixão, do crescimento do número de pessoas que viviam neste espaço depois da crise de Venezuela. E também de muitos Warau que cambiaram arriba el caño hasta la ciudad de Guayana, e não podendo se quedar em la ciudad de Guayana, solamente conseguiram um espaço neste lixão cambalache, que muitas pessoas que estão acá passaram por este espaço. Se quedaram um tempo trabalhando com la coleta de lixo, com reciclagem, e depois, com a piora da situação, muitos saíram e atravessaram a fronteira de trouxa. Ok, Vitor, agora Mayra. Eu me lembro que nos tempos onde eu estudava no liceu, chegavam muitos os guaraus nas senhais dos povos, no Tigre, principalmente. E meus pais falavam que era que tinham pessoas que levavam eles para procurar dinheiro nas senhais, e depois tiravam o dinheiro dos guaraus e levavam eles de volta para seus povos. Mas aí, no tempo da cólera, como falava o padre Cocao, eles, quando chegaram no Tigre, nós, nesse tempo, tínhamos medo de que eles levaram a doença para lá, para a cidade. E aí fizeram muitas denúncias de eles, quando eles chegavam a alguma senhal, em seguida os povoadores de lá ligavam para a polícia e eles pegavam aqueles guaraus e levavam em ônibus de volta para Tucupita. Aí foi muito dor nesse tempo, porque tinham pessoas que estavam a favor deles, mas tinham pessoas que estavam em contra deles. Então, não queriam ajudar eles quando chegavam um pouco, aí eles ficavam até com fome, passavam fome, porque as pessoas não se queriam acercar a eles para ajudar em nada. Foi muito dor nesse tempo aí. Obrigado, Mayra. Mais alguém
Eu tenho uma pergunta, padre. Ok, Carol. Que é, acho que se eu entendi bem, naquele momento que fecha o... É, desculpe, vou tentar falar em português para que a compreensão seja melhor para todos. En este momento en que cierra el río Manamo, se empieza como una colonia agrícola a fuerza para los arauco que no fueron consultados, ¿verdad? Uh-huh. Después usted estaba explicando que los arauco tenían como cooperativas. Estas cooperativas les fueron sacadas por la industria de la madera. Me gustaría entender un poquito mejor este pasaje, si esta colonia agrícola fue hecha con bases en cooperativas, cómo se dio este contexto, cómo cambió la propia manera de sobrevivencia de los Warao, cómo manejaban la agricultura antes y después de esta colonia, esta historia de expropiación de las cooperativas. Esta es una cosa que quería preguntarte. Y la otra es solamente para decir, como resaltar, que los pueblos indígenas siempre nos tienen alertado que el contacto con el mundo de los blancos fue hecho con bases en epidemias, que la pandemia que vivimos ahora no es por nada. Este episodio de la cólera es uno de estos en la historia, es importante destacar. Que la pandemia no sufrimos todos ahora, pero en la historia del contacto con los pueblos indígenas es una persistencia gigantesca. Es eso. Okay. Las cooperativas agrícolas surgen de las misiones. Las comunidades de Winikina, Anacojobaro, que están en nordeste también en este momento, muchas personas de Winikina, especialmente Morichito, España, son de esas comunidades. Y esas comunidades fueron formadas de personas que salieron de los internados en el año, especialmente en el año 1955. Hay Dieter Heinen, que un gran antropólogo de los Warao, que tal vez el que más ha documentado sobre los Warao, su tesis doctoral fue sobre la economía de los Warao en esa zona y documenta muy, muy precisamente todas las cooperativas que se formaron. Hay varias familias ahí que formaron estas cooperativas y ellos controlaban básicamente la producción agrícola. Pero luego llega un criollo de nombre Pedro Medina. Pedro Medina fue el primero que comienza a sembrar arroz a grandes escalas, para decirlo así, de comercialización. Porque mientras que los Warao agrícolas del internado comercializaban, pero era poquito, pero la producción era muchísimo. Pedro Medina comienza a comercializar. Pero Pedro Medina no tuvo mucho éxito por la resistencia de las cooperativas Warao. De hecho, hay documentación de los primeros motores fuera de borda de los Warao, que eran de esta cooperativa de Winikina, Morichito, España, toda esa zona, ¿no? La tesis doctoral del doctor Heiner está solo en inglés, nunca se tradujo a otro idioma, entonces, pero es una documentación muy detallada de todas las actividades. Ahora, ¿cómo ocurre este paso? Que con la industria maderera, se llama Nueva Idea Winikina, ellos cuando llegan comenzaron con la actividad maderera, exploración de madera.
pero luego comienzan básicamente a expandir sus actividades económicas y comienzan a tener negocio grande donde se podía comprar todo. Los Guarao trabajaban en esta industria, pero al mismo tiempo de ahí podían comprar todo. Los pescadores tenían que vender sus pescados a esta misma empresa. Entonces, un monopolio total en la actividad económica. Que eso ocurre básicamente después del año, por ahí el año 1970, ocurre ese monopolio total de las actividades económicas guarao. No tengo aquí el nombre, pero le puedo mandar el nombre de la tesis doctoral del doctor Aine. Muy bien, muy bien. ¿Más alguna pregunta? ¿Alguna persona escrita? En aquel momento que preguntaba pela María da Graça, era irmã Graça, lá do Convento da Glória, parceira da Caritas Nordeste 2 e nossa também nessa caminhada. Foram as primeiras que tiveram contato com os varaus em Recife, Pernambuco, né? Porque eles foram parar na rua onde moram as irmãs de Nossa Senhora da Glória. Muito, muito pertinente sua presença aqui conosco. Também, Carol lembrou hoje, quando começamos, da Osânia, que está aqui com a gente. Maria Osânia, também da coordenação da Pastoral Nacional. E tem algumas outras pessoas que eu ainda não tive o prazer de ouvi-la dizer quem é, que chegou depois. Tem Sofia, de onde, Sofia? Jarlene. E também aqui o Enoque, que deu saudade do povo, né? Também quiser falar. Povo bonito, Enoque comentou ainda agora no chat. E Jameson pergunta, dime una cosa, el cinturón de Imataca tiene gran impacto nessa região? É uma pergunta, padre. Sí, bueno, no tendría muchos datos sobre Sierra de Imataca, pero porque Sierra de Imataca forma parte del gran estado de Delta Macuro, pero es la tierra alta, es una tierra agrícola, más dominado por los criollos que por los guarao. La presencia guarao en Sierra de Imataca es muy, muy reducida. Y obviamente los que pasaron por ahí, los guarao, tal vez que estuvieron por ahí, estuvieron más trabajando directamente, ¿no? Trabajando en las para los fazendeiros y otras cosas. No sabré decir qué gran impacto tiene sobre esta historia del pueblo guarao. No manejo datos sobre eso. Pero es una zona básicamente criolla. Forma parte de Delta Macuro, pero es más criolla que indígena. No sé si respondo bien a su pregunta, Jamerson. Sí, ajá, Jamerson, ¿decía algo? Ah, ok, sí, ok. Ok, sí, sí, padre. Ok. Alguien dijo aquí una cosa que para mí es sumamente importante, que es una historia de resistencia y de lucha. Yo parto de la premisa que la historia del pueblo guarao no es una historia de un pueblo vulnerable, más un pueblo que ha sido vulnerabilizado por la historia y por
o gobierno, los gobiernos, decimos así, que siempre quieren tener proyectos de desenvolvimiento. Como decía Aaron, en esa historia, el pueblo guarao nunca es consultado. El pueblo guarao es considerada pasiva en esa historia. Mas yo descubro cada vez una historia de resistencia hasta esa migración a Brasil, a Trinidad y Tobago, en este tiempo, a Guyana. Es una historia de resistencia. Yo resumo esa historia en una frase. Si hoy ellos crean aquí, en nuestra tierra, condiciones que nos permitan vivir, vamos a otro lugar para vivir. Ese para mí es el resumo. ¿Cómo puedo resumir la historia de la migración del pueblo guarao? Ahora, voy a entrar en esta último momento de la historia, de esta historia que podemos decir de resistencia, más de vulnerabilización. Yo no uso la palabra vulnerable porque parece que para decir que el pueblo guarao es vulnerable, es como ellos no tienen agencia en la historia, en su propia historia. Yo digo que la agencia de los guarao es una agencia importantísima y entonces la migración ven siendo como una manera de resistir. Es triste, ¿no? Que al pueblo tenga que resistir de esta manera, dejando a su territorio, porque no tiene condiciones de vida. Mas vuelvo otra vez a la llave de interpretación, que ese mito, esa historia de origen del pueblo guarao. Para mí, esa es la llave para interpretar todo movimiento del pueblo guarao. Como vamos a hablar mañana, una de las cosas que para mí fue como una sorpresa, ¿no? El cambio de estrategia de resistencia. La resistencia guarao en Brasil ahora tiene como una dimensión política muy, muy fuerte. De tal manera que os guarau agora falam que nós outros não resistimos totalmente às categorias ordinárias, às categorias comuns, como migração, como refúgio. Nós somos refugiados, nós somos imigrantes, nós somos indígenas de toda América. Então, acho que é importantíssimo esse giro, não? Esse cambio, essa mudança na maneira de interpretar a sua própria história. E volto outra vez, que para mim eu descobri que a chave mais importante para essa interpretação, até interpretação política, é precisamente a história de origem. Agora, no ano 1999, o Chávez toma poder como presidente da Venezuela. E a história dos povos indígenas tem uma mudança de 360 graus. Uma mudança total no conceito. Por quê? A Constituição de 1961, falava uma só vez dos povos indígenas. Um só artículo da Constituição de 1961 falava dos povos indígenas. Na Constituição de 1999, que foi feita na referendum, que hizo Chávez no primer año de su gobierno,
dedica muchos artículos, artigos a los pueblos indígenas. Entonces, es un momento importantísimo en la historia de los pueblos guarao, porque tiene un reconocimiento jurídico en la Constitución y otras leyes orgánicas que van a se promulgar en ese momento, hasta 2005. Es un proceso muy importante en la constitucionalización de los pueblos indígenas. Yo descubro en esa historia un momento épico, un momento muy, muy importante para los pueblos indígenas, incluyendo los pueblos guarao. Y de facto, desde 2003-2004, no tenemos documentado migraciones del pueblo guarao a ciudades de Caracas, de Valencia, de Barquisimeto, como tenía antes, hasta 2003-2004. Desde 2004 no tenemos documentación, mas también en las comunidades, porque yo viví, yo morí, moraba en la comunidad de Navasanuca desde febrero 2005. Veía que las comunidades tenían una mudanza en la economía de las comunidades indígenas mudó totalmente desde ese tiempo. Entonces, voy a compartir ese slide de este tiempo tiempo de mudanza, tiempo buen tiempo para los pueblos indígenas. Comienzo con esa cita de Chávez, Adán Chávez, que hasta ahora acho que es embajador de Venezuela en Habana, Cuba. Y en su discurso del 12 de octubre de 2019, a 12 de octubre, en Venezuela llamamos Día de Resistencia Indígena. O Chávez mismo, en el año 2006, mudó el nombre. Antes era Día de las Razas, mas desde ese tiempo se llama en Venezuela Día de Resistencia Indígena. Entonces, Adán Chávez dice, ¿cómo se dice? Deuda. Dívida. Deuda. Ah, está bien. La traducción está bien. Una dívida histórica con los pueblos y comunidades indígenas, históricamente invisibilizado pelo capitalismo durante la Cuarta República, o comandante Chávez se comprometió desde el inicio al reconocimiento de los pueblos indígenas venezolanos, cuyos intereses políticos, sociales, culturales y económicos fueron incluidos en un nuevo texto constitucional. Aquí está ese nuevo texto que en el artículo 119 habla del Estado venezolano, de la nación venezolana, como una nación pluricultural y reconoce la existencia de los pueblos y las comunidades indígenas, no solamente a su existencia, mas también su organización social, política, económica y cultural. En un momento, diría, un momento importantísimo para los pueblos indígenas. En el año 2005, la promulgación de la Ley Orgánica de los Pueblos y Comunidades Indígenas, la famosa LOPSI. Y este LOPSI va a ser como, va a dar más visibilidad y derechos
aos povos indígenas. Para mí, el instrumento más importante en cuanto a un instrumento jurídico más importante para los pueblos indígenas. Como decía, desde año 2003, no es el último artículo que fala da migración guarau a ciudades de Caracas, esa que algunas personas llaman a mendicidad de los indígenas, es documentada solo hasta el año 2003. Ese último texto, documentación, que fue hecho feito por Álvaro García, que está ahora en el Brasil, y Dieter Einen, fue ese año. Ahora, todo ese tiempo, desde que comenzó el gobierno de Chávez, podemos hablar de 6 cosas que mudaron. Primeramente, en la urbanización de los pueblos indígenas. Solamente hablando de los guarau, tenemos estas urbanizações ou casas, população, comunidades urbanas feitas pelo governo, pelos indígenas na cidade. Estou falando somente de 3 cidades: a cidade de Tucupita, a cidade de Barranca e a cidade de Maturín. Em Belém do Pará temos uma população grande que vem de Barrancas e de Maturín. E todos eles estiveram vivendo, morando nessas urbanizações ou as casas que fez o governo do Chávez nestas cidades desde 2005. A mudança no paradigma cultural. Vocês vêm aqui. Esse é um projeto que tinha o governo de alimentação para os povos indígenas. Esse é na comunidade que se chama Guayo. Temos gente de Guayo, mas não temos muita gente de Guayo no Brasil, mas temos alguns em Teresina, temos indígenas guarau de Guayo, também em Manaus, mas não, agora não sei em que abrigo eles estão. A terceira coisa é, por exemplo, meio de transporte. Como vemos aqui, esta foto eu tomei no ano 2008, esta foto à esquerda. Esse é o porto principal dos guarau para abastecimento de gasolina. O porto se chama Volcán. Podem ver a quantidade dos barcos, quantidade de motor fora de borda. A mano direita está uma foto tomada por um de nossos missionários no ano passado, agosto do ano passado. É mesmo porto. Agora, podem ver aqui a mudança que aconteceu. Aqui, muitos motores, barcos com motores fora de borda. Aqui já não tem barcos com motor, porque nenhum guarau neste momento tem motor que está funcionando. Também este é o posto de gasolina, o posto desse porto. Desde ano 2017 está fechado. Agora, esta à mão direita, aqui embaixo, está a comunidade guarau que surgiu aí nesse porto
de volcán. Outra coisa é a introdução do trabalho assalariado entre os Guarau. Eu escrevi um artigo que foi publicado em livro, um livro que se publicou para o seminário, o primeiro seminário internacional Guarau. No artigo que escrevi, eu fiz uma pesquisa com muitos, muitos detalhes, não? Dos empregos que tínhamos nas comunidades Guarau esse tempo, o salário, a comida, a alimentação, tudo isso que mudou. Eu sempre lembro uma manhã que chega uma senhora da comunidade de Atoibo. Atoibo é uma comunidade pequena, perto do mar do Caribe já. E ela foi à missão para pedir para mim ajudar ter emprego do governo. Porque ela dizia, toda a minha família não temos salário. Porque o salário chegou a ser importantíssimo, porque com o salário se resolvia todos os problemas. Se tem algo que o governo, do Chávez fez, foi a salarização dos povos indígenas. Muitos deles, muitas das pessoas que temos agora nos abrigos em Brasil foram pessoas que tinham salário do governo. Outro elemento importante para mim, neste tempo do governo de Chávez, a invasão da terra dos Guarau, o contrabando, se diz em português também, não? Sim. Contrabando. Sim. Aham. Contrabando de droga, contrabando de gasolina. Eu era professor no Liceu de Navassanuca e ainda lembro que eu tinha estudantes, não? Alunos do liceu, que eram parte, foram envolvidos no contrabando, especialmente de gasolina e de droga. Lembro ainda quando eu fui a Tucupi a falar com o comandante, não, de guarda ambiental em Tucupi, para falar-lhe do problema de contrabando que tínhamos na comunidade de Navassanuca. E como isso afetava, não, às vezes, a educação. Ele tomou nota, depois de quase 2 semanas, ele chega à comunidade de Navassanuca para falar comigo. E ele disse para mim, Cocal, eu vou falar para você, não indagar mais, não pesquisar mais, não falar mais desse problema. Porque esse problema está fora de nosso controle. Então, eu entendi que o contrabando de droga, de gasolina, é uma coisa que envolve sempre autoridades, até do governo. Mas é um dos problemas que afetou muito até a produção na terra dos Guarau. Só para lembrar também que o sistema, não sei como se diz em português, o sistema de encomenda é um sistema colonial que empregava o governo, que cada família indígena tinha uma tutela. Então, era tutelada, cada família era tutelada
por otra familia que no era guarau o indígena, obviamente. Mas era dos poderosos, dos más potentes económicamente. No Delta Macuro, entre os guarau, este sistema siguió até ano 1992. De fato, até quando eu cheguei lá, ainda em algumas partes, existia uma espécie de esse sistema de encomenda, de tutela, tutelagem se diz, de tutela dos guarau, das famílias guarau. Então, um dos habitantes da comunidade de Navasanuca, ele morreu no ano passado. Eu acho que é tio de José Lizardo, Basílio Arinteiro. Basílio Arinteiro fala desse sistema de escravidão. El jotarau o el criollo, el que no pertenece al mundo del guarau, el que también se conoce porque asalta las rancherías, esclaviza a sus habitantes y los lleva a los trabajos forzados, es el que practica la violencia. Él habla de violencia que aumentó mucho en este tiempo, especialmente este tiempo. De fato, cuando entrevisté as pessoas de Mariusa, se alguns de vocês trabalham com a gente, as pessoas de Mariusa, lá em Turumá, em Manaus, que tinha em setembro de 2019, tinha acho que 50 ou mais guarau de Mariusa, moravam lá nesse abrigo. Na entrevista que eu fiz aos mariuceiros, ou os de Mariusa, eles falavam de violência, até violência estrutural, do parte do governo, do parte da guarda, dos militares. Foi um dos motivos porque eles mudaram, migraram da sua comunidade a Brasil. Esta época, eu resumo a época chavista como uma época de prosperidade, mas entre aspas, porque a prosperidade não pode ser de tempo muito, muito curto. Tem que ser uma prosperidade que dura. Algumas das indicações de esta prosperidade falsa, quase muitas famílias, José Elizardo pode dizer também, as famílias, muitas famílias tinham DirecTV, eletricidade nas casas, nas comunidades, hospitais bem construídas, geladeiras, ar acondicionada nas comunidades indígenas, ou escolas, motores. Somente na comunidade de Navasanuca, como uma população total de 700 pessoas, tinha 34 motores de borda. Imagina, tinha internet. Agora, neste momento que estamos falando, não tem nenhum só dos motores que estão funcionando. Outro efeito, outra consequência deste tempo foi a morte total da produção local. O governo tinha missão alimentação indígena, que era para distribuir nas comunidades alimentos, comida para todas as comunidades. Eu participei em outra missão que se chama Missão Vuelvan Caras. Para mim foi uma missão muito, muito bonito. Talvez
bien pensado, mas mal implementada esta misión. Esta misión era para recuperar o hacer cooperativas en las comunidades indígenas. Yo ainda lembro que en la comunidad de Ocelizardo, la comunidad de Navasanuca, comenzaron tres cooperativas. Una cooperativa para hacer para hacer cosas para la escuela, ¿no? Para dotar a escuela, mesas para escuelas. Otros dos eran cooperativas agrícolas, mas duraron, las cooperativas duraron como un año, entre un año y dos años y después. Alfabetización atinge a 52% en ese tiempo. Atinge mucha gente comenzó a estudiar. Entonces, con muchas comunidades tuvieron escuelas bien feitas y estructuras hasta de enseñanza muy bon. Mas no desde año 2014 estas comunidades Araguabice tienen mucha gente de Araguabice en Pacaraima tiene mucha población de Araguabice. En Manaus también tiene mucha gente de Araguabice. Y acho que en Belén también. Otras comunidades no conozco bien. Mas estas comunidades dejaron, las escuelas caíram, dejaron totalmente la enseñanza en la educación en estas comunidades desde el año 2014. Falamos ya de contrabando de gasolina, de droga. Temas importantes para mí son cuatro temas que podemos hablar de este tiempo contemporáneo, ese tiempo que llamo tiempo chavista. La migración actual de los pueblos indígenas es una continuación de esa historia de vulnerabilización que comienza con el fechamiento del caño Mánamo en el año 1965. Llega otro momento de la caída de las industrias madereiras y palmiteras en las comunidades indígenas y después con acontecimiento de tiempo de cólera en el año 1991-92. Notemos cómo entender la migración actual como un acontecimiento isolado, un acontecimiento que no tiene un filo histórico. Para mí, el filo histórico es esa historia de vulnerabilización a nombre de desenvolvimiento en las tierras de los pueblos indígenas. Segundo, una construcción del sujeto indígena con connotaciones políticas. Hasta ahora, la historia muestra o pueblos considerados solamente como objetos de política, las políticas del gobierno. No existe una construcción verdadera que comienza de consulta de ellos mismos, ¿no? No, los gobiernos no hicieron esta pregunta para ustedes. ¿Quién son ustedes? ¿Cuál es su historia? ¿Cómo perciben o proceso, qué proceso de desenvolvimiento vocês quieren? O los gobiernos de todo tiempo siempre hicieron a una construcción del sujeto indígena que él, según que podría
ayudar a desenvolver seus projetos políticos. A homologação da terra indígena em Venezuela, até agora, muita, muita pouca terra foi homologada. É uma contradição das políticas de Chávez. Para mim, é uma contradição grandíssima, porque mesmo Chávez constituiu uma comissão presidencial para a homologação das terras, mas ele mesmo rejeitou as propostas de homologação das mesmas comunidades indígenas. Na terra dos Guarau, temos uma sua comunidade que foi homologada, mas foi ato também político. E a homologação foi, para mim, eu participei nesta homologação. E a figura principal foi tio de José Lizardo, Librado Moraleda, que também faleceu no ano 2006. Ele participou ativamente neste, mas ele falava, mas homologaram somente a comunidade onde nós moramos. Não homologaram a terra onde fazemos vida, a terra onde fazemos a nossa produção agrícola não foi homologada. Outra coisa é a morte da organização indígena e sua forma de produção. Então, tomando em conta todos estes elementos, podemos agora entender, compreender melhor o deslocamento actual dos povos Guarau para Brasil, para Trinidad e Tobago e para Guiana. Para mim, é uma repetição desse mesmo processo histórico do passado, dos anos 60, dos anos 80, é a mesma coisa que se repite nesta história. E termino com esse mural que estava no abrigo de Caubanoco. Talvez Tamires lembra ainda, não? Esse que foi feito pelos mesmos Guarau. Para mim, esse é o vínculo, o link entre a vida dos Guarau em Brasil e a sua vida em Venezuela. Esse, aqui tem muito símbolo, uma simbologia muito, muito profundo. Uma simbologia histórica, uma simbologia cultural, que para mim é uma chave também para a interpretação da migração do povo Guarau para Brasil. Não sei se falei muito, mas até aqui chego com esta história. Sei que temos muitos outros elementos, não? Mas tentei falar dos momentos mais importantes, não, desta história. Como podemos falar desta história? Para mim, vocês, ninguém tem direito de falar do povo Guarau como um povo vulnerável, um povo forte espiritualmente. E isso, para mim, isso talvez explica por que esse povo sigue resistindo, sigue lutando até nessa terra, não? Com tudo o que está passando no Brasil. Fiz outra pesquisa, não? Nos abrigos. E para mim, talvez, resumo
administração das populações indígenas migrantes em uma frase: discriminação racial institucionalizada. Mas o povo guarau sigue até agora resistindo esta discriminação. Até aqui chego com esta fala. Se tem algumas perguntas, agora podemos fazer perguntas ou alguma observação, somente de esta última parte, não? Da história de 1999 até agora, que é a época chavista. José Lizardo, seria bueno que agregue algo também. Essa é tua história, mais tua história que minha história. Sí, profe. Cocal, ¿me escucha? Sí, sí. Bueno, de verdad, lo es la franca verdad. Viendo el procedimiento, algunas fotos, alguna escritura de tu presentación, padre, y para todo lo que me escuchan, este gran encuentro, este encuentro más que todo de reflexión. De verdad, siento así como apenado. Y a la vez siento así como, ¿por qué no culpable? Siento culpable, así responsablemente. También conmocionado, adolorido, de verdad yo siento eso. Estoy un poco triste, pues, de lo que usted acaba de presentar, de verdad, pero eso es la realidad. Desde el inicio, desde el Canamonina, desde la creación, según la leyenda, el mito que usted leyó, el Jarayacara, desde ahí hasta el día de hoy, por donde hemos pasado la vida del guarao, hay cierto momento desde el año 1925, desde esa fecha hasta el día de hoy, 2021. Es triste, pero es lamentable también lo que está viviendo, lo que estamos viviendo en carne propia. Nosotros, los indígenas guarao, allá en Venezuela y aquí en Brasil. Una de las cosas que siempre yo he dicho, el padre Cocal habló de mi papá, cuando tuvo la experiencia de llegar a un ministerio allá en la capital de Venezuela, solo para que se haga cumplir nuestros derechos a la salud. Y el gobierno, al parecer que no le gustó lo que el grupo de guarao que fue a la capital de Venezuela, a Caracas, a la ciudad de Caracas, para pedir ayuda, para pedir averiguaciones. Pero ese grupo de guarao fue francamente perseguidos. Fueron perseguidos. Inclusive, todavía recuerdo cuando empezaron a indagar la investigación en cuanto a ese pequeño problema que se estaba enfrentando allá
muy cercano a mi comunidad, con un grupo de amigos, el antropólogo mejor conocido, nosotros los guaraos, pues lo llamamos Docomuro, Charles Brice y su señora esposa Clara Mantini. Fue, o sea, yo presencié cuando yo estaba movilizando, haciendo algunas investigaciones, en la cual no se logró, por tal motivo se hizo un equipo para viajar a la ciudad de Caracas. Repito, a ese grupo de equipo que fueron para la ciudad de Caracas, fueron perseguidos. Entonces, ahí está la incógnita. Ahí, desde mi punto de vista, yo veo, como dice el padre Cocal, la resistencia. Y siempre digo que, viendo la realidad, los guaraos todavía no estamos unidos. No estamos unidos, pero eso es verdad. Y otra cosa es, viendo la presentación de usted, padre, todo este reconocimiento jurídico, reconocimiento legal que tenemos allá en Venezuela, en verdad, esos son letras muertas. Son letras muertas. Están escritas, mas no los cumplen. Yo creo que desde ahí, yo siempre he dicho que desde ahí tenemos que nacer. O sea, iniciar esta gran batalla, esta lucha, pues, ¿por qué no? Tenemos leyes, tenemos decretos, pero más no están hechos para hacer cumplir, solo están por escritos, en una agenda, por decirlo. Entonces, no tengo muchas palabras, padre, y a todos los que me están escuchando. Muchas cosas hemos vivido antes de venir acá a Brasil. Es cierto. Por ejemplo, yo soy de Navazanuca, donde compartimos muchos momentos con el padre Cocal, los misioneros de la congregación Consolata. Por ejemplo, mi familia, teníamos dos motores. En nuestra casa éramos tres familias. Está mi papá, está mi cuñado y estoy yo. En una casa pequeña teníamos tres televisores con sus respectivos DirecTV, una señal directa. Teníamos generador eléctrico, teníamos freezer. Tres freezer teníamos. Y si hacemos una comparación desde ese momento hasta el día de hoy, desde hace una semana, estuve en la comunicación directamente con mi papá, desde la comunidad de Guayo. Y la primera pregunta que yo le hice, papá, yo le dije, papá, ¿cómo está Navazanuca? ¿Cómo está la situación? Y la primera palabra que dijo mi papá fue, mijo, estamos en resistencia. Al parecer que vamos a caer en un hoyo. Y me explicó de una forma como un embudo, como una barquilla. No sabemos hasta dónde vamos a llegar. Esas fueron las palabras de mi papá hace, sí, una semana, que tuve esa grata, pues, sorpresa de recibir y escuchar la voz de mi papá directamente. Bueno, esas son algunas cosas que, bueno, me disculpa si le dije algo
malo. No tengo palabras de verdad. Estoy conmocionado, padre. Adelante. Saludo. Disculpe. Y muy buenas tardes. Buenas tardes, José Lizardo. Muy bueno su depoimiento, su charla. Muy importante para nosotros comprendermos los sentimientos que está en tu corazón. Este es el momento también de que nosotros que estamos acá comprendiendo, buscando comprender mejor este pueblo, las luchas, las resistencias, la historia que tienes, y el momento difícil de comprender, pero también que nos provoca en Brasil a cómo nos tornamos más comprometidos con tu caminada, con tu vida, no solamente porque es una persona, mas porque ya es un pueblo que vive há mucho tiempo en resistencia y en luchas. Acá también tiene una pregunta, pastor, el gobierno de Chávez mandó a sacar a los misioneros del medio de los Varaos. Es una pregunta de Enoch. Ok, sí, vi la pregunta de Enoch. Y entre los Guaraos, no. Chávez mandó a sacar en el año 2002 a nuevas tribus de las comunidades yecuana en el estado Amazonas. Fue un tiempo de mucha tensión entre Estados Unidos y Venezuela. Y eso tomó una dimensión política. Entonces, supuestamente, los pastores de nuevas tribus eran espías. Y por eso los mandó a sacar. Otras zonas entre los indígenas, no. Directamente, no. De hecho, diría yo, en Venezuela ha habido más libertad de movimiento de nosotros como pastores entre los indígenas que en el mismo Brasil. Yo para ir a Brasil tenía que firmar que no iba a trabajar con los indígenas, ¿no? Lo firmé, luego trabajé con los indígenas, pero tenía que firmar. En Venezuela no. Pero sí, eso sí, tuvimos muchísimos enfrentamientos. Yo, de hecho, estaba a punto de ser sacado, pues, a patada por la alcaldesa. La alcaldesa, no voy a decir el nombre, José Lizardo lo sabe muy bien, tenía su familia. Es una de las últimas familias que tutelaron a las familias Guarao. Ella habla bien el Guarao y tiene ese dominio a nivel social. Cuando llega a ser alcaldesa, pues sintió que la misión no le convenía. Entonces nos hizo una guerra muy fuerte. A los misioneros que no hablaban, no les pasó nada. Bueno, las misioneras capuchinas, que son las únicas allá, que no hablaron de ese problema. Pero nosotros que hablábamos, nos hizo una guerra muy fuerte. No guerra fría, guerra bastante caliente y abierta. Y yo estaba a punto de ser sacado, ¿no? Oficialmente no, pero... Y otros mecanismos era hacernos imposible tener, por ejemplo, gasolina, y sin gasolina en esa parte no hay cómo se puede mover, porque son territorios vastos y para moverle de una comunidad a otra, pues sí, pero eso no, nunca sacó a ningún misionero, nunca directamente se dijo que los misioneros no podían estar. Solamente el único caso fue de las nuevas tribus en Amazonas. Eso fue el único caso que el gobierno los sacó.
Gracias, padre. ¿Alguna otra pregunta? Yo tengo una pregunta, Roberto. Agradecer al padre Cocalí, a José Lisandro, y le quería preguntar a los dos si podían contar, digamos, en esa época de prosperidad del gobierno Chávez, digamos, ustedes contaban un poco de esa creación de esas cooperativas, ¿no? Yo quiero saber si hay textos que hablen un poco de cuáles eran las características de la estructura de esas cooperativas, en qué consistían, y saber un poco cómo era la organización administrativa, si los mismos Guarao gestionaban sus recursos o cómo se hacían esas, cómo se administraban esas formas organizativas. Y pues una anotación que decía el padre Cocal era que pues duraban dentro de uno y dos años, ¿no? Y después se desarmaron esas cooperativas y esas organizaciones. Entonces quisiera escuchar un poco las razones de por qué se desorganizaron. Ahí la pregunta es para José Lisandro y para el padre Cucal también, para los dos. Gracias. José, no sé si quiere responder. Y sí, bueno, cuando llegó esa misión, Vuelvan Caras, yo estaba estudiando. Apenas llegué, cuando llegué, eso fue en el año 2006. O sea, yo me gradué de técnico medio de agropecuaria mención zootecnia. O sea, primera vez cuando yo escuché, o sea, me interesó. Porque, o sea, fue algo así como podría ayudar al pueblo Guarao para mejorar en cuestión de agrícolas. Los primeros momentos se hizo, pues, como todos lo saben, que eso fue, ¿cómo es? O sea, la política de un gobierno. Entonces, eso fue como, ¿cómo podría explicar? ¿Cómo es la palabra? Politizó de alguna y otra forma, pues. Entonces, el Guarao, los Guarao entraron ahí solo por el dinero. Se entregó todos los equipamientos, los materiales, más eso se perdió. No hubo ese seguimiento eficaz para un buen trabajo. Y entonces, o sea, no había una buena organización. Por supuesto, la política, la politiquería llegó, o sea, tenía que hacer todo lo que decía el gobierno, pues. Entonces, hubo muchas desviaciones, pues. Y entonces se cayó. Inclusive, yo hablo de en el momento cuando llega las elecciones, creo que el padre también lo puede responder, que nosotros, cuando en nuestra comunidad, cuando llegan las elecciones de cualquier índole, presidenciales, para gobernadores, municipales, entre otros, el Guarao no vota. Hay una sola persona que vota por el pueblo Guarao. O sea, que juega con el sentimiento de un pueblo Guarao. Ahí está el detalle. Ahí está nuestra debilidad. O sea, el gobierno, con el gran poder que tiene, acompañado por una minoría, o sea, toma decisión a espaldas del pueblo Guarao. Y tal vez eso, por ese motivo, se fue cayendo. Y entonces, o sea, se violan todos nuestros derechos.
en todos los ámbitos, salud, educación. Y yo personalmente fui convocado a ese grupo, pues, para apoyar a ellos. Eso fue uno de los motivos que yo, o sea, decidí venir acá a Brasil. De verdad, incluso hubo también persecución. Hubo persecuciones en contra de nuestra voluntad. No sé si le respondí, padre. Solo voy a agregar algo poquito, ¿no? Andrés, mi manera de ver, y lo veo desde afuera y desde adentro. Desde adentro porque yo participé en las cooperativas. A mí me gustan las cooperativas y yo creo que son una manera de desarrollo, pues alternativa para los pueblos. Por eso me interesó. Esa es la única misión donde participé, donde creí. Pero las cooperativas fueron un arma político, nunca fueron un proyecto social. Y esa es la diferencia. ¿Por qué lo digo? Porque la formación para las cooperativas, creo que Mayra que decía por ahí ciertas palabras, ¿no? Palabras muy ciertas. No hubo una formación para formación de cooperativas. Porque es mentira para mí. José Lizardo está aquí y no quiero faltarle respeto ni a ningún indígena. Pero es una mentira, es una propaganda política que gobiernos dicen que los pueblos indígenas son cooperativistas. No, la estructura cooperativa es una cosa totalmente diferente. Para mí, y José Lizardo lo puede decir, el pueblo guarao tiene una organización familiar que va más allá de las comunidades. Las comunidades son formación de nuestro tiempo, pero la familia es la unidad principal. Si usted forma cooperativa de familia, va a prosperar. Si usted forma una cooperativa de muchas familias, si no hay un buen camino de formación, creo que no va a funcionar. Otro aspecto. Y eso yo indagué con el que era responsable de esas cooperativas. Los recursos, el dinero que fue destinado para las cooperativas, no llegó ni 20% a las comunidades. Mucho del dinero desapareció por el camino. Y ustedes pueden, creo que en Brasil también ocurre, cuando alguien tiene que ser intermediario entre las comunidades indígenas y el gobierno. Y no hay una vía directa que el dinero llegue directamente. El dinero llega a través de intermediarios y llegó como 20% de los recursos. ¿Y cómo fue una cosa así apresurada para que llegaran los recursos? Para que los que eran responsables se laven la mano y se vayan. Así no hubo seguimiento de las cooperativas. Puedo hablar de la cooperativa de pupitres y de sillas para dotar las escuelas de todo el municipio de Antonio Díaz. Se hizo una cooperativa. Esa cooperativa, que eran de 8 personas y yo los acompañé, comenzó a funcionar. El gobierno produjeron, recuerdo yo, en ese primer año, produjeron más de 200 pupitres y sillas, mesas y caderas, pero nunca fueron comprados por el gobierno. Se pudrieron en Navazanuca, y José Lizardo está aquí, puede decir, se pudrieron, ni una sola fue comprado por el gobierno. Por eso es que las cooperativas nunca tuvieron poder administrativo porque su producción nunca fue una cosa que, bueno, que luego produjo algo para ellos.
hubo una cooperativa, tal vez es que más funcionó, fue de cría de gallinas. Y todavía estoy en contacto con algunos de los integrantes. Eso funcionó bien por un periodo como más o menos de dos años. Ellos sí produjeron, volvieron a comprar, produjeron, pero luego el costo de transporte de las comunidades a Tucupita es altísimo. Así que fueron a la quiebra precisamente por los costos de transporte. Eso es lo que puedo decir, que eso ha sido documentado, hasta ahora no, porque es una cosa muy política. Yo estaba motivando a que ellos escribieran su historia, porque la única historia hasta ahora lo cuenta el gobierno. Cómo se crearon cooperativas, cómo fue tiempo de cooperativa. Esa es la historia, la narrativa del gobierno. Pero la narrativa de las comunidades, si lo tuvieran, si lo escribieran, yo lo escribo, lo tengo en mi tesis, por ejemplo, tal vez es hasta ahora lo único que se ha escrito sobre esas cooperativas, pero tampoco lo tengo muy detallado, ¿no? Pero el resto no hay historia hasta ahora. Tenemos la historia del vencedor, que es el gobierno. Padre Cocal, muito, muito esclarecedor essas questões que José Lizardo traz para aqui. Inclusive, tem um comentário sobre como esses recursos não chegavam na sua totalidade às cooperativas, né? Isso remonta muito a uma prática colonialista, corrupta e de concentração de tutelas que se criam diante dessas, de se tirar proveito diante desses povos continuamente, né? É, a gente está chegando à hora, mais ou menos, de encerramento para o dia de hoje, mas se tiver alguém ainda querendo fazer uma indagação, a gente abre ainda para um tempinho, mas já dizendo como foi importante esse momento e aclarador, né? Escutei agora o comentário de Luciana, agradecendo ao Padre Cocal, e eu peço a todos ainda que não assinaram a lista de presença, que vão lá no chat que tem um link, porque é muito importante para a gente registrar a presença de cada um de vocês. A Juliana voltou a colocar aí o link. E é muita gratidão. José Lizardo, eu quero não só agradecer a você pela participação hoje, y quiero también extender un convite a usted para participar con nosotros en otro momento de formación, donde queremos nos quedar a escucharlo también, ouvir tu voz, ouvir la voz del propio pueblo. Es muy importante, y como misionero también de la pastoral indigenista, como ya participé hace mucho tiempo, sabemos como é muito importante esta fala de Le Pueblo. A fala do missioneiro Cocal é muito importante e não é à toa que não é uma coisa qualquer que ele sempre te pede para que possas se manifestar e dizer a partir de tu lugar, né? Isto é uma postura muito importante para quem teve tanto tempo junto a Los Varaus. Carol, pode fazer tu pergunta, tu consideração, para depois e podemos incentivar a todos a regressar conosco amanhã na tarde. É uma pergunta mesmo, pero se é melhor deixo amanhã para seguir sexta tarde ou algo? Não, sim. Se queres deixar para amanhã, podemos abrir com uma pergunta, sei lá. Acho que podemos. Acá hay una continuación mañana. Entonces está bien. Vamos a abrir las cámaras para poder sacar una foto de cada nuestra del grupo. Quien pueda abrir, por favor. Hacer un print ahí, Juliana.
Quem pode? Sim, senhor. Isso. Inclusive você também, né? Eu aí, não. Dai loira. Dai agora está loira. Está vendo, né, Gil? Loiríssimo, arrasou. Vamos lá, vamos fazer esse print e depois tenho ainda um... Gratidão é a palavra da tarde, do fim do dia de hoje, padre. Desejo a todos um bom final de dia e de noite e até amanhã. Para nós também, eu considero que eu sou embaixador também dos povos Guarau, não? Porque tem muitos preconceitos, não? Na administração mesma deles, como migrantes. E eu acho que é importante conhecer esta história. Então, agradeço muito, muito, muito. Eu sempre, sempre, cada vez no que tem uma formação deste tipo, eu gosto de participar, porque eu sou parte desta história. Não? Também a presença de José Lizardo. José, amanhã... Si nos puede comenzar con algún tipo de ritual, un pequeño ritual, ¿no? Porque yo creo que es siempre importante desgustar también de esos pequeños rituales, ¿no? Que la gente hace y que forma parte, pues, de su vida. Si usted nos prepara un pequeño ritual mañana, ¿no? Para comenzar el día de mañana. ¿Acepta, sí? Es con José Lizardo. Sí, sí, no hay ningún problema. Ok. No hay ningún problema. Bueno, solo para informar que la semana pasada, esta feira, se concluyó lo que es el curso intenso que nosotros estuvimos, curso de formación para intérpretes de las lenguas indígenas aquí en Brasil, que la etnia Warao también formó parte, pues, de ese grupo. Y acabo de recibir una invitación más para otro curso, que va a ser muy intenso, creo que. Son 100 horas que tengo que asistir y se inicia esta sexta-feira a las 7 horas, hora Roraima. Aquí viene siendo a las 8. Creo que este curso termina en junio. Ok, no hay ningún problema. Desde luego prepararé para el día de mañana. Me imagino que es la misma hora, ¿no, padre? Sí, la misma hora. Yo te mando el link. Correcto. Y José Lizardo, yo me quedé encargada de llamarte para hacer la invitación para que tú seas nuestro maestro en la próxima formación. Y ahora sabiendo que va a tener clases muy intensas, voy a llamarte luego para pensar las fechas, ¿ok? Si puede ser nuestro maestro en la próxima. Sí, profesora, este curso va a ser solo los días viernes, o sea, solo los días sexta-feira, pues. Bien, ya está, consideramos esto. Ok, gente. Obrigado. Até amanhã. Gracias. Tchau, boa noite. Tchau. Obrigado, Cocal. Muito obrigado. Saludos, Victor. Saludos, José. Cuídate aí, Marco. Saludos, Andrés. Ya que era útil. Chao, José. Chao, una respuesta. Chao, William. Chao, chao. Chao, Orlando. Vocês estão aí um do lado do outro, mas tem graça isso. Tchau. Tchau, Elton, até logo. Até logo para vocês também. Olha aí, povo bonito. Olha o Andrés aí, ó. Valeu.